Você tem bruxismo? Aperta o dente? Vive travado? Então, fica comigo nesse vídeo que eu quero te ensinar uma forma simples e fácil para ajudar a melhorar toda essa situação e aliviar a dor e muitas vezes o incômodo de crepitação que você tem nessa região da boca. Para você que não me conhece, eu sou a Aline Chiari, seja muito bem-vindo nesse canal, o canal onde que eu mostro para você que a dor ela é uma amiga e não a sua inimiga. É ela que vai te tornar uma pessoa muito melhor, por incrível que pareça. Mas vamos ao que interessa. A dor nessa região, conhecida como ATM, ela é muito mais comum do que imaginamos. Porém, ela é causada por diversas situações. Situações de sentimentos, situações de fadiga mesmo, da musculatura, de tensão, de nervosismo. Então, o caos do dia a dia pode fazer com que você, em algum momento, trave essa região. Mesmo ao dormir, quando você não consegue desligar dos problemas que aconteceram naquele dia. Bom, mas vamos lá. Como que você pode melhorar? Muitas vezes a gente pode fazer compressas quentes nessa região e também trazer o que? Movimentos. Então comece a massagear, movimente essa região em círculos, desde daqui, ó, dessa pontinha da orelha, você vem movimentando, vem massageando. Volte massageando também. Massageie para cima toda essa região da testa e volte massageando. Isso. Puxe a orelha para baixo. Puxe a orelha para os lados, para cima. Movimente essa cartilagem também. Uma coisa interessante que você pode fazer é colocar o dedo, o polegar, dentro da sua boca e massagear por dentro, fazendo esse daqui, esse movimento, põe nessa forma e o seu dedo vai lá dentro da boca, massageie lá dentro, vem aqui por cima, por baixo, sempre massageando. Então é como se eu estivesse segurando nessa forma e eu vou massageando por dentro. Faça isso de um lado, faça isso do outro lado. Aonde está mais dolorido, você suaviza um pouco mais a massagem. Não precisa pegar pesado não, tá? É algo delicado, não é nada na força. Na força a gente não consegue nada, ok? Porém, essa região do pescoço até os ombros, ele influencia também aqui. Então, o que nós vamos fazer? Massageado aqui, você vai segurar essa região do pescoço, ok? E movimentar para um lado e para o outro 3 vezes. Vamos lá? Então, ó. Fez 3 vezes? Solta. Aí nós vamos pegar o que? Essa região aqui, ó, desse ossinho da clavícula. E nós vamos massagear ele, ó. Vai por baixo até chegar lá no ombro. Existem alguns pontos que eles vão ser mais dolorosos, ok? Se encontrou um ponto doloroso, massageie até melhorar. Depois você vem o que? Por cima do ossinho. Olha, vem massageando por cima do ossinho. Aqui eu encontrei um ponto mais doloroso. Massageie um pouco mais e continuo até voltar. Fez de um lado, óbvio, faremos do outro. Não importa se é só uma ATM que dói. Você sempre vai fazer dos dois lados, para as duas ATMs. Ok? Fez o movimento para baixo até chegar no ombro, faz ele retomando.
Isso. Se você quiser, sente num lugar tranquilo, coloque uma música mais suave, mais tranquila, relaxe o corpo, feche os olhos e vai sentindo o seu corpo sendo massageado. Fez? Finalizou? Vamos massagear aqui atrás, ó. Aqui nós vamos segurar assim, em forma de conchinha, ok? Vou sentar de lado para vocês olharem. Aqui, ó. Vem massageando. Massageia todo. Pega esse músculozinho aqui, ó, e solta. Relaxa o braço e vem massageando todo ele, até o ombro, e volte massageando. E faça essa massagem até a base aqui do pescoço. Isso, você pode fazer esse deslizamento também até o ombro, daqui da base da nuca, pelo pescoço e vai até o ombro. Fez de um lado, sempre faça do outro lado. Finalizou? Vamos soltar. Relaxa 3 vezes para trás e 3 vezes para cima. Combinado? São exercícios rápidos, fáceis de você estar fazendo no dia a dia e que com certeza vão trazer um alívio muito grande para esse seu incômodo, para essa sua dor e essa sensação da boca estar sempre travada. Se você gostou, compartilhe com algum amigo que você sabe também é um pouco mais tenso, um pouco mais nervosinho e carrega dentro toda a sua raiva. E a gente se encontra num próximo vídeo. Até mais!